aí os dois acabam se encaminhando para o mundo do crime. Traz os detalhes na reportagem aqui na tela. Genilson Douglas Ferreira e Sulamita Martins da Silva foram presos e encaminhados para a central de flagrantes na cidade de Parnaíba por porte ilegal de arma de fogo e sob suspeita de terem participado de um assalto. A viatura da Força Tática fez a abordagem nesse casal que andava em uma motocicleta. O casal, ao observar que iria ser abordado, empreendeu fuga por várias ruas da cidade de Parnaíba. Com Janilson e Sulamita, os policiais encontraram um revólver. Os dois foram conduzidos aqui para a central de flagrantes. No momento em que eles chegaram aqui, uma das vítimas já estava aguardando e reconheceu os dois como tendo sido os responsáveis por um assalto. Na hora que eu cheguei na casa do cliente, aí eu não vi eles, acho que estava escondido. Aí quando eu fui entregar o pedido pro cliente, eles já chegaram anunciando o assalto. De acordo com a vítima, o casal agiu com bastante violência. Passa a moto. Aí eu passei a moto. Quer dizer, saí da moto, ele jogou a bag no chão que eu andava com os pedidos e já tentou ligar a moto, aí eu entrei para casa do cliente. Ele veio levar uma arma aí, ela estava pilotando? Não, aí ela montou na garupa e saíram os dois, mas quem estava com a arma era ele. Janilson e Sulamita foram autuados em flagrante e agora estão à disposição da justiça.